E aí, eu sou o Biel, só vem moleque, tá começando mais um vídeo. E bom gente, no vídeo de hoje galera, eu estou de saída, E hoje galera, meu Deus, que dia incrível de gravação, eu estou correndo. Hoje eu vou gravar um vídeo com um amigo meu que ele não é um cara comum, ele é ator, fala muito bem, é um cara bonitão e gente boa pra caramba. Tô indo ali gravar com o senhor Ítalo Viana, que ele fez Turma da Mônica Laços, pra quem não sabe, mano. E o mais legal disso tudo, que eu não sabia, é que o irmão mais velho dele estudou comigo durante anos na escola. Tem muito tempo que eu não vejo ele, então assim, a gente vai unir o útil ao agradável. Vai ter um tempão que eu não vejo meu amigo Pablo. Estou indo vê-lo depois de tantos anos e gravar com o irmãozinho dele, Ítalo Viana. Eu tô com a câmera zona, porque a minha câmerazinha tá sem bateria. Informações úteis com Biel Valadares. Cheguei, não sei onde é que é, mas eu acho que é na casa aqui na frente. Acho que eu tô na casa certa. Eu acho, tenho certeza. Vamos ver. Vou esperar ele atender. Ítalo. Opa! E aí, beleza? E aí, cara? Como é que você tá? Show de bola? Como é que tá? Tranquilo. Bom demais, né? Como é que você tá, meu cara? Tudo bem com você? Tô muito bem. Quanto tempo eu não te vejo? Quanto tempo, cara? Eu estudando na minha antiga escola, tô nem sabendo. Pois é, eu tô estudando sua antiga escola agora. Que isso, cara? Você não me conta nada também, a gente não tem mais contato, não é mais meu amigo, não. Ficou estrela. Olha, fugiu. Olha os cachorrinhos, volta. Deixa, daqui a pouco eles voltam. Ah, tudo bem, então depois vocês voltam. Eita! Eles voltaram. A cabeça. O cara é ator, mano. Fica Olha. fugindo da gente, fica fazendo os trabalhos. Olha Não aí. conversa mais com a gente. Eu converso toda vez. É. É o Biel que agora, ele está viajando pra muitos lugares, tá virando um cara internacional. cara. A vida a gente tem que trabalhar, né, cara? Mas você Isso aí, também tá mano. viajando muito, porque eu tô sabendo. Pois é, agora eu tô viajando bastante também. Entendi. Ah, entendi. Não tô acreditando no que eu tô vendo na minha frente. Eu não tô acreditando. Pablo Escobar! Como estás, meu caro? Bom demais, Tudo mano. bem, gente? Igual eu falei pra vocês, esse cara estudou comigo a vida inteira. E, mano, quantos anos, cara? Muito tempo, né, mano? Tem quantos anos que a gente se conhece? Tem Deve ter uns 12 anos? Faz tempo. Galera, acabamos de acabar a gravação pro canal do Ítalo. Isso aí. E o vídeo como é que foi, cara? Nossa, foi muito engraçado, Ficou sério. muito legal. Vai estar tudo no canal do Ítalo, tá aqui na descrição. Isso Também aí. eu postar na comunidade pra poder lá se Ítalo inscrever no canal desse Viana, vai lá no cara. meu canal. Muito show de bola, tenho certeza que vocês vão gostar muito. Não percam, porque, mano, eu ganhei, cara. Eu ganhei. Olha, mas pra eles saberem realmente quem ganhou, eles vão ter que conferir lá no meu canal. Exatamente. Então vai lá, assiste aqui, primeiro link na descrição, fechou? Isso aí, fechou. Valeu, Ítalo. Seu Valeu, cara. Biel. Valeu, tamo junto. E, gente, vamos que hoje o dia é cheio de compromisso. O dia não para nunca. Mano, eu já cheguei em casa, já tô suando igual um boizinho. Porque eu tava aqui, na verdade, arrumando meu carro, dando uma limpadinha nele. Tinha muito tempo que eu não aspirava ele, tava bem sujo. Oh my God, que coisa suja horrorosa. Porque daqui a pouco eu estou indo com a Naila pra um lugar muito incrível, muito incrível. Depois eu vou contar pra vocês. Eu vou mostrar pra vocês, na verdade. Já aspirei tudo, agora tá limpinho, ó. Tá bonitinho, tá bonitinho, tá tudo bonitinho daqui, né? Então, e agora eu tô pensando em passar na ducha rápida, porque o carro tá imundo. Olha essas rodas, estão marrons. Minha mãe tá me chamando. Oi! Queria tá me arrumando, tô arrumando bagunça. É uma bagunça de quê, mãe? Uai, tudo sua. Minha bagunça? Tem sapato lá fora. Eu tenho bagunça? De que eu tenho bagunça? Um monte lá. Muita? Mentira. Oh, meu Deus, que pecado. Eu não sabia que eu tinha esse tanto de bagunça, não. Ai, meu Deus. Olha o tanto de pacote que eu tô subindo, que tava no meu carro. Tá tudo jogando no lixo. Tem coisas caindo no chão ali. E olha só, galera, chegou muita coisa aqui em casa. Meu Deus do céu, eu não sei o que que é, mas eu sei que é do Spotify Premium. Que pra quem não sabe, eu sou embaixador do Spotify Premium, mano. Então assim, meu Deus, que doideira. Igual vocês viram em um vlog que eu viajei sozinho, eu fui lá pra CCXP, eu conheci os outros embaixadores também do Spotify Premium. E eles mandaram esse presente de Natal aqui pela casa, que eu não vi muita coisa ainda. Tem 2 caixas secretas aqui. Eu não sei o que tem aqui, mas aqui veio uma caneca, veio esse paninho maravilhoso aqui, vieram muitas coisas, até uma arvorezinha de Natal, cara. Olha isso aqui. Uau, moleque, o que você acha, mãe? Olha que maravilhoso.
É muito lindo, né? Olha só esses raios de luz. É incrível, eu tô muito feliz, Spotify Premium, muito obrigado por esses presentes maravilhosos de fim de ano. Tô amando, já tô ganhando presente de Natal antecipado. Pra quem não me segue, @BielValadares, segue lá, que estamos chegando a 200 mil seguidores lá no Instagram. Então segue lá pra poder mostrar tudo pra vocês no detalhe, fechou? Já faz tempo que eu tomo copyright. Olha, mala pronta. Mala. Demência. Tô com óculosinho. Cara, tô indo pro sítio, filho. Porque eu estou de férias, filho. Vambora. Vamos embora. Buscar da Naila. A Naila vai pro sítio, é o sítio dela. Come on alive. Whoa. Tô igual o pai hoje? Ah, eis a questão. Crocs ou chinelo? Meu quarto todo bagunçado, tá uma zona. Mãe, se você estiver vendo esse vídeo, me desculpa. Mas estou saindo de... Ai, meu cabelo. Vamos lá, galera! Agora sim, aproveitando as férias de verão. Tô precisando... Molhei minha câmera toda. Bom dia, gente. Bom dia pra vocês. Bom dia. Hoje eu vou acordar da Naila ao som de Fazendinha. Tô com cara de sono até agora. Para de rir da minha cara, por favor. Tô com uma boombox aqui, de todo tamanho. E a criança não acorda. A gente vai descobrir agora se ela vai acordar ou não. Meta de vida, Só o início eu conheço, vai. Bom dia, o sol já nasceu na fazendinha. Bom dia, Naila. Bom dia. Levanta. Ó, o cavalo. Tirou seu pijama e o porquinho já caiu na lama. Tá bom, eu não vou aguentar mais. Bom dia! Bom dia, Nai! Bom dia, Lívia! O sol já nasceu na fazendinha. Tá sem voz? Deixa eu ver, testa. Quê? Ai. Vamos acordar, Liviazinha. Venha, vamos tomar um café da manhã. Oh, meu Deus, que vida miserável. Eu não consegui acordar ninguém. Eu tô muito triste. Hã? Eu não escutei. Não? Gente, eu acho que isso não acordar. Ai, meu Deus. Deixa eu colocar aquela outra lá que a Naila adora. Eu posso Dizer uma coisa louca? Eu adoro loucura. Muitas portas se fecharam pra mim sem razão. De repente eu encontrei você. Eu tava
pensando a mesma coisa, porque eu passei a vida procurando emoção. Talvez seja nas conversas, você não precisa de você. Com você, uma porta abrir. Deixa uma porta abrir. O amor não vai deixar pra vir. Deixa uma porta abrir. Deixa uma porta abrir. Vamos acordar? Vamos? Vamos, bebê? Vamos tomar um café da manhã. Vou tomar um Todd. Um leite com Todd. Cedo. Bom dia! O sol já nasceu na fazendinha. Gente, vocês gostaram dessa reação de Danae Almeida Fidelis? Deixa o like aí e se inscreve no canal se você não for inscrito. E vamos, minha filha, que hoje o dia não pode parar. Vambora. Vamos embora. Vamos, neném. Vamos, neném. Bora escovar essa dentadura sua aí, bora? Bom dia, Samara. Misericórdia. Misericórdia! Nossa senhora. A gente saiu do quarto dela e veio pro meu aqui, tá deitada na minha cama aqui, jogada na minha cama. Mas enfim, gente. Eu vou pra piscina. Mas então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esquece de deixar o like. Tá? Você já vai finalizar o vídeo? Que isso? Eu tô gravando desde ontem. Você não vai finalizar o vídeo agora, né? O Vou. pessoal quer ver mais. No próximo vídeo eles vê. Então pede parte 2, gente. Deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal. Se você não for inscrito, E é isso. Um beijo no coração de você. Tamo junto. só vai, moleque!